Vamos nessa! Imagens ao vivo, aqui, no Zaio Stadium, no Qatar, a bola já vai rolar. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo na cabine o grande amigo e comentarista Caio Ribeiro. É hoje, oitavas de final da Copa do Mundo FIFA, quero ver! Vamos que vamos, é bom demais, jogão na tela do FIFA. Eu acredito que a gente vai ver um jogo muito disputado hoje, Villani. Ninguém vai querer ficar pelo caminho. E a vaga para as quartas de final está a 90 minutos de distância dessas duas equipes. Segue a escalação do Brasil. O gaúcho Alisson no gol. Marquinhos é titular com o Thiago Silva no miolo da zaga. Casemiro vem para o jogo com Fred no meio. No ataque, apenas um jogador como referência. Caioba, e para você, das partidas que você viu, qual o gol do Brasil mais marcante em Copas do Mundo? Para mim foi o do Falcão na Copa de 82 contra a Itália. Só que a gente acabou perdendo o jogo e caindo fora. Então eu queria lembrar de um outro gol super importante no caminho para o título de 94, que foi aquele do Branco de falta contra a Holanda nas quartas de final. Do outro lado, a escalação também confirmada. Tá na tela! Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani. Jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. Não passa. Ele corta. Costas para correr. Dá nele, bola. Poderia levar perigo. O duro que a bola é muito redonda, manja. Vem pressão, marcação alta. Passe interceptado, recupera bem a defesa. Som! Perdeu! Que chance para abrir o placar, Caio! Fazer um gol aqui no comecinho do jogo ia jogar toda a pressão pro outro lado. Villani não podia perder. Neymar em campo. Todo mundo na expectativa. Quero te ouvir, Caio. Mais do que qualquer outra coisa, ele é um definidor de jogadas. E faz isso bem demais. Olho nele dentro da área. Olha só, falta pesada. O árbitro tá de olho. Tá aí, cartão amarelo. Decisão acertada, foi falta para cartão. Não tem do que reclamar. Bateu direto, ficou fácil pro goleiro. Fora! Tava longe do gol, mesmo com o gol aberto, não deu pra ele. Desce daí, garotão. Neymar, perdeu. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Neymar. Richarlison, vantagem, continua com o Brasil. Recupera a bola na área. Vem pro ataque o Brasil. Recebe Richarlison.
Lucas Paquetá. Linda defesa, espetacular, cara. É agora pra fazer. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E cara a cara, encaixou um belo chute colocado para balançar a rede. Saída do Brasil, que tá perdendo, tá a pé ainda, um gol de desvantagem. Vai terminando o primeiro tempo, derrota parcial do Brasil, ainda tá a pé, Caio, tá apertado. É claro que seria melhor fazer 1-1 antes do intervalo, mas o time não pode se afobar. Tem que fechar os espaços sem a bola e buscar a virada com organização. Tem muito jogo pela frente. Danilo. Neymar. Tem a posse, Fred. Arbitragem confirma. Mais um minuto de jogo. Sobra campo e ele dispara. Apita. Encerra a primeira etapa. Intervalo de jogo no Lusail Stadium. O Brasil dá o primeiro toque na bola. Começa o jogo. Vamos nessa. Som. Perdeu. Que chance para abrir o placar, Caio. Fazer um gol aqui no comecinho do jogo. Tava longe do gol, mesmo com o gol. É agora, pra fazer! Gol! Sai o primeiro gol do jogo, 1-0. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Que metida de bola, quero ver. Chegou a bola, chance. Marquinhos. Vinícius Júnior. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Era bom o contra-ataque, eles perdem a bola. Vantagem, Casemiro segue no lance. É desarmado. Arrisca, boa bola enfiada. Chegou, que bolão. É gol!
Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E aí ele não se intimidou com a marcação, não. Finalizou e mandou para o gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. A rapaziada se aproxima, quer o passe. Sou pra fazer! Nananina, não desta vez, pega o goleiro. Se o goleiro não salvasse, era o segundo gol dele hoje. E recuperou no ataque. Chance de contra-ataque, tô de olho. Campo aberto pela frente. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E de frente, bateu colocado. Aí não deu para defender. Belo gol. Vamos pro jogo. Tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear. Quero ver. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Golaço! Gol! Do meio da rua! Ele teve coragem para arriscar e foi recompensado. Que bomba! Do meio da rua! O placar mostra 3-1. Tic-tac, tic-tac. O relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Bom desarme na defesa, sem falta. Neymar com ela. Recebe Richarlison. Vai partir para cima. Próxima rodada do mata-mata. Que resultado! Placar apertado, mas o importante é que eles souberam achar os espaços e avançar no mata-mata. Agora é recuperar o grupo e já se preparar para o próximo confronto. Partidaça do Neymar, Caio. Quero te ouvir. Ele jogou bem, Vilani. Deixou o gol dele, ajudou o time a ganhar. Tem motivos de sobra para deixar o campo feliz. Para abrir o placar, Caio. Fazer um gol aqui no comecinho do jogo e a jogar.
fora. Tava longe do gol mesmo com... É agora para fazer. Sai o primeiro gol do jogo, 1 a 0. Arrisca, boa bola enfiada. Chegou, que bolão. É gol! Do Brasil! Sou pra fazer! Nananina, não desta vez. Pega o goleiro. Se o goleiro não salvar. Campo aberto pela frente. Gol! Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Golaço!